gente desde Ponta da Barca. Minha gente, minha família. É com grande orgulho que daqui faço a minha partida para Sevilha. Como é sabido por todos, estou prestes a embarcar numa ambiciosa expedição. A encontrar uma nova rota para as Ilhas das Especiarias. Será na coroa espanhola que procurarei financiamento, por isso de lá devo desancorar. Mas levarei comigo a memória desta terra, a terra onde nasci. Não mais esquecerei a vossa generosidade na hora da minha partida. E não mais a bondade das gentes de Ponte da Barca sairá do meu coração. Obrigado a todos vós por teres vindo. Saiam por aí enfrentar quantas ruas e varandas houverem, porque hoje é dia.